Bom, começando os trabalhos aí, lembrando de tirar, tem que desconectar aqui os fios da bobina, aí e folgar esses parafusos aqui para puxar a tampa lateral. Pronto, tirei os parafusos, só esse detalhe aqui, nessa tampa aqui não precisa tirar os dois não, basta tirar só esse aqui, que ele é longo, ele vai até lá no fundo, e aqui é só descolar. Pronto, já tirei aqui. Aqui tem uma engrenagem que é da partida, né? Essa aqui, ela tem a posição certa aqui. E agora vamos tirar esse parafuso, essa bobina. Para tirar esse magneto, tem uma ferramenta especial que saca ela. Bom, já estou tirando aqui o cabo, já tirei os parafusos aqui também. Agora, para tirar a tampa, a gente precisa descer o motor. Infelizmente essa moto é muito complexa com relação a isso. Uma coisa simples às vezes, que é só mexer aqui na parte de comando e tal, a gente tem que tirar todo o motor. Tirei também o coletor aqui, vamos aproveitar para verificar a vela também, né? Eu abri e vi que ela está bem escura. Pode ser excesso de combustível, como também pode ser carbonização, né? Então vamos ver como é que tá por dentro. Então é interessante, já que vai fazer esse serviço, aproveitar e dar uma verificada no cabeçote, ver como é que estão as válvulas e também no cilindro, né? Ver se está tudo em ordem. Então eu vou tirar aqui, tranquilos, tirar essas chapas aqui, parafuso que segura. Já tirei esse aqui de cima, tem esse aqui e tem um lá embaixo no motor. E a gente tira todo o motor daqui. Bom, já tirei a tampa aqui. Aqui é o coletor de admissão. Olha como é que tá aqui. Forte indício de que estava tendo um vazamento. A junta tá quebrada aqui, ó. Apesar que aqui não precisaria de junta, já que tem O-ring, né? Acaba que a Honda fez dupla vedação, né? A junta mais esse O-ring aqui. Então aqui o comando. Aqui folguei esse parafuso também que segura essa haste, né, do esticador, e para poder já facilitar. Aqui o cabeçote é só puxar para tirar. Acabou que tá saindo tudo junto, o cilindro junto. Bom, com a mão só tá difícil. Eu vou tirar aqui e já volto. Bom, tirei. Esse aqui é um dos guias, né? Olha como é que tá todo rachado, todo quebrado. Aqui, ó, a borda foi embora praticamente. Ele tá quase. Aqui embaixo tem de alumínio ou ferro, uma coisa assim, e tá quase nele. Tá ressecado. Aqui tem outro. Olha como tá aqui, fundo. Aqui já chegou no metal. Esse já chegou no metal. Essa parte mais clara aqui já é o metal. Então tá bem desgastado também e ressecado. Tá aqui o pistão. Olha como é que ele tá. Tá um pouco carbonizado, como é de se esperar, mas não tá muito. Vamos olhar aqui a lateral. Tem alguns frisos nesse. Deixa eu te limpar aqui. Limpar melhor aqui pra gente ver. Dá pra ver que tem algumas marcas aqui na saia, né? Ou seja, esse pistão tá começando a chegar no limite dele. Mas vamos verificar aqui também o cilindro. Olha aqui, dá pra ver alguns frisos, né? Nenhum profundo. Agora a gente tem que olhar o cilindro, se ele tem algum friso ou desgaste. Eu vou mostrar para vocês como verificar isso aqui também. A gente também vai verificar aqui a válvula. Aqui está bastante carbonizado, né?
Dá pra ver, tá bastante carbonizado. Para você verificar se ela tá vedando bem, basta você colocar água tanto aqui no escapamento, né? Colocar por aqui e deixar ver se escorre, como na parte de admissão. Eu vou fazer isso e vamos ver se a água escorre. Bom, fiz o teste aqui, não tá vazando, mas como eu falei pro dono, já que a gente desmontou aqui, não vamos montar desse jeito aqui, carbonizado, e além do mais tem o retentor de válvula, que pelo seu tempo, sua vida útil pode estar do final, e já que abriu, para não ter que ter duas mãos de obra de montar e acabar dando algum vazamento, o ideal é fazer já uma retífica de cabeçote e já trocar o retentor de válvula, né? Para poder evitar que tem que fazer um serviço, um retrabalho, né? Vamos olhar o cilindro aqui. Bom, olha o estado do cilindro, olha a marca que tem nele. Ele já está com marcas até profundas aqui. Olha essa marca que tem em volta. Ou seja, tem que ser feita uma retífica nele. Dá para ver que é uma marca bem nítida, né? Então, felizmente vai ter que trocar ou fazer a retífica aqui, né?